Quero fazer amor com a minha namorada. Com ela se não dá, eu faço direitinho e ela toda errada. Eu tô fazendo baby, ela falando ai. Eu tô fazendo baby, ela falando ai. Quero fazer amor com a minha namorada. Com ela se não dá, eu faço direitinho e ela toda errada. Eu tô fazendo baby, ela falando ai. Eu tô fazendo baby, ela falando ai. Eu faço direitinho e ela toda errada. Eu tô fazendo tchá, ela fazendo tchê. Eu tô fazendo tchê e ela fazendo tchá. Eu faço direitinho e ela toda errada. Eu tô fazendo A, ela pulando B. Eu tô fazendo C, ela pulando D. Eu tô falando E, ela colou no F. Cheguei no ponto G. Salve, salve, cambada! Ok, colono, tu! Da hora, família, certo? Tamo junto aí, ó. High-low, primeiramente. Isso mesmo aí, ó. Salve, high-low, primeiramente, diretamente da Zona Norte, Zona Leste, representando minha família, certo? Satisfação receber vocês. Tamo você, junto, né, parça. Satisfação verdade, toda minha aí, ó. Tá presente no QG de vocês. A maior batalha aí do Brasil. Os caras é pesadão, só MC louco. Fala, turma, você acompanha as batalhas da Aldeia direto, né, mano? Acompanha, mano. Provavelmente já vi essas batalhas aí que vai passar, mano. Certeza, mano. Hoje temos aí 5 melhores batalhas de trio aí da BDA. 5 melhores rimas em batalhas de trio da BDA, tá ligado? Orochi, Bunny Puck e Krauk. Olha esse trio, mano. Versus Nicolas Walter, Bert e Black, que são, tipo, da Bahia, foda, você tá ligado que esses moleques. O Nicolas Walter não é do de Porto Alegre? Esse aqui Alegre. É de Porto Alegre, isso, mano. Pode crer. Caralho, só é monstro, hein, mano. Fala aí, falando nesse aniversário de 2 anos. É, acho que essa batalha eu não vi, eu vi alguma dessa edição, mas essa daí específica eu não vi, mano. Eu quero ver qualquer fita. Vamos ver aí. Barulho pro Nicolas nessa porra, camarada debochado, caralho. É isso, solta o beat. Solta nós! Ei, vou ter que começar, né? Vou ter que começar fazendo verso improvisado. Nicolas Walter, tu tem nome de deputado. Tá fudido, mano, que eu mantenho minha essência. Na batalha do rap, Orochi assume a presidência. Então tá com tudo na moral. Sou deputado, hoje eu causo teu impeachment desse gênero musical. Aê, eu tenho que fazer muito mais. No freestyle de agora, morre afogado no cais. Bagulho é doido e eu tô junto com o moleque. Mesmo se Orochi mudar de gênero, continua te ganhando no rap. Independente de qualquer parada, tomando a rima improvisada, tu tem cara de babaca. Então, se liga no papo, sabe mandando, sabe né, mano, eu tenho preguiça. Me ganha no rap, o que aconteceu da última vez? Aí, tem que fazer o atalho, te mandando, pois provo que você é desnecessário. Da última vez, valeu por lembrar. Lembrar que o raio nunca caiu 2 vezes no mesmo lugar. Duas, três, quatro, Nicolas bota é viado. Esse tá triste, vem na disciplina. Quem acha que ele é otário, bota as duas mãos pra cima. Aê, essa aqui é esses bagulho. Sinceramente, mano, eu rimo com orgulho. Me chamou de viado, não é ofensa, vai se fuder. Pois dentro do rap rico da maçã, rima melhor que você. Voltou, mas mano. Mano, é que eu gosto desse bagulho mais debochado, mano. E o cara foi campeão nacional assim, né, parça? Você viu o que ele mandou? Um, dois, três, quatro, o Nicolas bota ele viado. Porra, mano, tipo, o cara conseguiu ser campeão nacional desse estilo, tá ligado, mano? Eu gosto muito, mano. Pô, batalha é isso aí, velho. Batalha pra mim sempre foi, mano, esse bagulho de tiração, mano. É que nem o que eu tava falando, que é competição, mano. É jogo. Um tem que ser melhor que o outro. Um vai ganhar, um vai ter que perder. Então é sem rivalidade, mano. E, mano, fácil, cara, enferrujadão. O Orochi tava parado, tá ligado, é, mano? Então, ele falou pra show, batalha, né? Aí na representatividade, né? Na consideração. Então, o bagulho é satisfação, tá ligado? Fábio Braza, nossa, essa daí, meu BMO Deus do céu. Inaui versus Magneto, Lia e Gordão ZN. É o pessoal do Rio, tá ligado? A gente juntou os pessoal do Rio, dois de Brasília e o Braza. Sim. Foi fora. Mas daí o Braza põe a lera, nossa. É, eu acho que é isso aí que vai rolar. Sorta nós aí. Aí. Você falou que o seu peito bate no chão. Só que meu mano sabe, eu faço improvisação. Ele bate no chão, é desse jeito. E hoje eu faço uma dancinha, toma punchline do meu pé. Ei, esses MC
MC falido. Fala que o rap não tá na TV. Quando o rapper vai lá, fala que é vendido. É foda, isso me incomoda. Já que a moda é uma merda, eu vou fazer o que não é uma merda virar moda. Pode crer, e o seu peso é puma. Cê quer botar o peito, já é isso aí que não serve pra porra nenhuma. E eu vou tranquilo, aí Forrest Gump. E você vai voltar lá pro filme, professor Clump. Não serve pra porra nenhuma, pensamos assim. Mas tu tá batendo em cima dela, ali em cima no camarim. Ah, essa é verdade. Tentou chegar e tomou toco, não tem a capacidade. Ele tá botando em cima, vem ali agora. Ela ficou com ele, mas na tua vez ela tem um fora. O bagulho aqui na rima, esse cara é mó Zé Mané. Aí, não deu fora, não foi a linha. Ela só não te pegou porque era pedofilia. Pô, mano, na moral, tragédia. Você rimando é divina comédia. Cê fala que é divina comédia. Se liga pra você, a divina tragédia. Aí, na moral, sem falar pederastia, tô ligado que é os dois que queria aqui pegar a linha. Cê falou do meu peito, desculpa. Os verbos que eu tiro a blusa, você chupa. Então, na verdade, eu sou vagabundo. Chuparei esse peito nem com a mão na cabeça. Se fosse o último peito do mundo. E eu tô tranquilo, minha persona é linda. E você não pega ninguém que aqui não tem porquinho da Índia. Que horas você não tá comendo? E deu o terceiro, tá ligado? Que é o round que você assistiu. O terceiro foi mais no Brasa, mas Lia. Nossa, que lindo. Ele foi do Itaú lá. Fala, o MC é vendido e não sei o que. E foi a resposta muito rápida do Brasa. Porque, mano, a Lia terminou de atacar ele. Ele já chegou e já meteu. Eu fiz a propaganda do Itaú. É, ele chegou do nada. Quando ela acabou, ele falou assim: eu fiz aí a propaganda do Itaú. E daí? É você que paga meu IPTU? Nossa. Mano, na hora assim, ele pensou o bagulho muito rápido, parceiro. Foi muito foda. O Brasa é daí. Embrasou, velho. O bagulho foi sincero. Coel, você tá ligado, né, pai? Ídolo. Coel é meu ídolo. E o Cris? Caralho, fita, hein, mano? Você nunca assistiu essa batalha? Nunca assisti essa, cara. Pega essa então, pai. Que bom que você assistiu. Da hora que tem uma do Coel também aí, mano. Que eu tava com saudade de ouvir uma cima dele. Faz vai vendo. Ele tava desativado, mano. Ele só voltou porque nós, mano, ficamos pedindo, hein, mano. Foi trabalhoso, cara. Mas ele topou, mano. Muito obrigado, Coel. E muito obrigado, Cris, mano. Vamos que vamos. Primeiro Zazi que cê viu com duas pernas é rima de segunda. É duas punchlines e cê toma dois pés na bunda. Aí, tá se ligando, mano, não é sessão. O que virou a lenda, eu já virei o bicho papão. É porque cê meia rola e agora vai dar no meio. É o Zazi de duas pernas que mete dois pés no freio. Aí, tá se ligando, mano, não é sessão. Agora arrume e manda um punho de meu. Aí, deixa eu te falar, meu mano, na minha trajetória eu meto dois pés no freio do sonho da sua vitória. Pra quem gastar meu carro de organização, vai pagar minha passagem.
informação, você me escapa a batida. É batalhona, hein, mano? Batalhona. Caralho, o Cris também deitava, né, velho? Nossa, velho. O Cris escapou na última ali escapou, também, escapou, mano. Escapou. Porque o Coel tava, tipo, o Cris meteu a primeira punch de efeito, depois o Coel teve duas de efeito, aí... Voltou do Cris. Mano, foi bate. Foi... Nossa, mano, de verdade, o Cris ganhou essa. Calma, aí, o Cris ganhou essa. Ganhou, ganhou, votaria no Cris. Votaria no Cris. Porra, velho, que saudade, hein, mano. Época do Coel. E lembrando aí, ó, que eu bateria uma vez com o Coel e nunca perdi. Só uma vez você bateu e ganhou. Oh. Já parei. um dia um sábio falou pra mim assim, ó, pare enquanto estiver ganhando. Já era, mano. Pra e quê? O Coel, pra mim, é um dos. Mano, que eu vi assim com meus olhos, mano. Foi, acho que, o melhor de São Paulo que eu vi, tá ligado? Porque o Cauã, eu já vi ele conquistar bastantes coisas, tá ligado? Eu tenho uma admiração por ele, mas eu gostava muito mais da rima do Coel do que da rima do Cauã. Então, pra mim, o Coel é o cara mais, mano, foda que eu já vi de perto, assim, ó. E que tiver a honra de ganhar. César 90 e Dudu. Tá, pô, versus Choice, Thiago do, e Olinho. Do Espírito Santo, hein, é, mano? É, velho. Você tá louco. Porra. E o Choice, Thiago e o Olinha, você tá ligado o Olinha, né, mano? O Olinha eu não conheço. O Choice, ele foi numa batalha aqui no Vale do Paraíba, mano, e ele conheceu esse Olinho, mano. Que era um MC, tipo, é um MC que tem deficiência visual, tá ligado, mano? Então, velho... Aí ele chamou pra chamou, fazer cara, ele fez questão, ele falou assim, mano, eu faço questão de chamar esse menino pra ser meu trio e tal. Eu falei, lógico, tio, nós, porra, mano, pra nós era inusitada. Essa visita, mano, de uma pessoa, velho, como o Olinho, tá na nossa batalha. Foda. É inclusão, velho, é algo, tipo, maravilhoso, que tem que ter em todos os lugares, tá ligado, mano? E tem que ter espaço pra esse pessoal, mano. E, mano, olha, eu chorei, velho, chorei pra caralho. Ah, o Choice faz um bagulho desse também, né? Dá meu, essa ideia. O meu TCC de faculdade, mano, foi de inclusão, tá ligado, mano? E eu não consegui, tipo, exercer a profissão da faculdade, mano. E era realmente trazer esse povo, mano. Quando eu vi um moleque rimando lá, eu falei, mano, me desapei, tá ligado? Foi foda. Foda mano. Mesmo. Minha virtude, mas a oração não é o mínimo, pois o máximo é minha atitude. O máximo é atitude, então eu faço a rima agora sempre, essa é minha evolução. Irmão, a atitude é interessante, a emoção, por isso que Jesus não dá farinha e sim o pão. Pode parar, mesmo assim eu tô pra poder te explicar, porque de fome eu tô na sede. Ele me deu talento e oração e eu devolvo isso pra ele. Aí irmão, tranquilo, eu sempre chego na rima pesando mais de 1000 quilos. Nossa, que menina que tá perdendo, mano. Olha o microfone, velho, não ouviu, mano. Tava muito alto o range, velho. Mas o problema é que aqui não me engana. Tem marra de 1000 quilos, só que só exalou aqui 1 grama. Então volta pra casa, pode pá. Não adianta, Jesus da luz, se você não devolve pra iluminar. Ele diz que eu só exalo 1 grana. Bota a mão pro ar, porque eu sou essa exala quem te drama. Você exala e te dama, digo pra tu. Infelizmente aqui o pai tá flu. Aquela rima que te bate pro. E eu te corto em pedaço, amigo, me chame de mate pro. Ei, chame de mate pro. Tranquilo, irmão, eu vou na norte até a sul. Ei, eu vou na norte até a sul. Pode me esquartejar que eu já vou ser imortal tipo Deadpool. Ele é o Deadpool, pede socorro. É um prazer se regenerar, é um prazer te matar de novo. Cara, foda, hein, mano. Porra. Foda, mano. Tipo assim, eu acho que o César, mano, dos que eu vi em vídeo, assim, ó, dos caras que eu vi em imagem, foi eu acho que o melhor cara que eu já vi em vídeo, assim, rimar, mano. O cara, tipo, não tem rima de suporte, né, de muleta, ele não desperdiça rima, mano, toda hora ele tá, sim, mano, no nacional... Não tem vício de linguagem. Não tem nenhuma, mano, toda hora ele manda uma frase diferente da outra, assim, ó, e pensa em bagulho rápido, então, mano, nossa, ele é um cara muito foda, mano, e o Choice também é desenrolado, né, mano? Você viu, mano? O Choice, ele, tipo assim, era um cara consciente, mas queria dar daquela zoeira do Rio de Janeiro. Então o cara, mano, ele já sabe, mano, onde bater, onde apanhar, sabe segurar soco, velho, tá ligado? Por isso que ele sempre se manteve firme na convicção dele no meio dos caras que faziam só putaria. Só merda. E ele sempre manteve o estilo dele, exatamente, tá ligado, mano? Mano? E chegou a hora,
E, mano, o legal é que esses dois MCs, mano, quando eles vieram pra Batalha da Aldeia, mano, a Batalha da Aldeia realmente também proporcionou outros caminhos pra eles, tá ligado, velho? O Choice, mano, quando ele descobriu que ele ia pro Poetas do Topo, eu tava do lado dele, tá ligado? Eu falei, caralho, cuzão! Porque eles planaram o bagulho, tá ligado? Tipo, lançaram uma informação lá, foda, não oficial, mas que acertava todos, tá ligado? Eu falei, mano, se isso for verdade, velho, que louco, tá ligado, mano? Da hora. E porra, mano, e saber que, tipo, o César na edição... Eu lembro dessa época, mano. Edição 30, né, mano, que o César veio, né, mano, mais ou menos? Bem no comecinho de tudo, velho. Hoje 25. Vai até 25, né? Ó, que massa, mano. Eu conheci o Choice fazendo freestyle na rua também, mano, na Lapa, mano. Eu e o Gali, nós foi numa festa, pá. Depois saímos da festa, fomos pra rua da Lapa. De nada, nós trombamos o Choice, mano. Ele, ó, oh, sou do rap, não sei o quê, mano. Começou a mandar várias letras pra nós, mano. Aí, isso aí, umas letras. Ele não tava... Não, mano, nada, mano, nada. Depois eu até comentei quando eu fui pra Pineapple lá, mano. Eu comentei com o Paulo lá, né, o dono da Pineapple. Aí ele falou, ah, nós quer chamar o Choice, queria chamar também o Gueto, que também chamou o Gueto Zene, que era o cara da batalha. Aí ele falou, ah, vou chamar o Choice, não sei o que. Eu falei, mano, chama mesmo, conheci um moleque, mano, esses dias aí, mano, lá na Lapa, fazendo um freestyle, o moleque é avançado, mano, ele mandava umas letras, que era muito foda, mano. Sim, foi nesse dia que eu tive uma admiração pra caralho pelo Choice, mano. Foda, hein, mano? De verdade. Mas... Tem até um freestyle gravado, mano. Aí, Neo Beats, nós foi na casa do Neo Beats esse dia, colocamos um microfone na mesa assim, ó, ficou eu, o Gali e o Choice. E o microfone no meio e ficou 15 minutos de gente nós fazendo merda. Que louco, assim, e tem gravado aí no PC do Neo, mano. Se soltar isso aí hoje ia ser da hora, mano. Viu a parada. Conversa com ele pra soltar esse bagulho pra nós, pô. Da hora demais, hein, mano. Temos agora a primeira posição, certo? Vamos ver qual é essa. O que que prepararam pra nós aí, meu mano? Nicolas Walter, né, é essa. Krauk e Kant. Versus mano. César, Dudu e a Herpes. Você assistiu isso aí, né, mano? Você aí tá ligado, né? Os caras, tem uma história aqui pra gente. É o hype, né? É um dos hypes da batalha, né? Realmente. Você tá louco, essa batalha. É, mas acho que será que vai ser a parte, aquela parte? Eu acho que vai ser, vamos lá. Eu também vamos lá. Acho, a carinha dele de que vai ser, ó. Aí, não tá dando ideia nela? É você que tá querendo! Você pegaria o César? Nem fudei. Escapatória que você precisava pensar muito, né, mano? Tipo, não precisava pensar muito. Ele falou, tá, só vou usar a rima que já usaram, pá. E, mano, era o que ele tinha que fazer era aquilo, mano. E, mano, a mina entrou como, tipo assim, era batalha de trio e ela foi Eu acho da hora essa batalha. Ele atacou a mina que tava fazendo parte do time dos caras, tá ligado? Ele atacou a mina e matou os três, tá ligado, velho? É, tipo, isso mesmo. Eu acho da hora essa rima que envolve a plateia, mano. Eu acho muito foda, mano. É engraçado. E acho que dá errado também, é da hora. Porra, velho, verdade. Você viu do Murilo, mano? Me conta, velho. Tem umas falhas lá pesadas, tipo. Mano, verdade, foi do vídeo que você, com o Murilo tava lá. É, ele participou aqui do TEC. Ah, né? Não foi de rima engraçada? Acho que eu vi. Foi rima engraçada, mas tinha umas falhas lá, tá ligado? O pessoal dando umas. Mano, tem umas gráficas zoadas, mano. Tem uma que o cara foi tentar copiar lá o Jedi. Ele já deu ideia em você? Sim. Já pegou? Não. Aí o cara perguntou pra mim: ele já deu ideia em você? Sim. Já pegou? Sim. E aí,
família, chegamos aí na parte final do nosso programa Tags BDA, certo? Agradeço de coração esse moleque monstro aqui, junto, mano. Você é louco, pai. Satisfação total. E, mano, 25 mil likes, tá bom pra nós conseguir? Ah, com certeza. 25 mil é quase uma cidade. É uma cidade. Você é novão assim? Quantos anos você tem? 22. Mentiroso. Fala a verdade. Oh, cara, tem 22, tem mano. Tem 22 anos, velho. Quer ver uma RG aqui? Caralho, meu moleque é novão mesmo, tio. 9 e meia. Tá, porra, é verdade mesmo, você é novo pra caralho ainda, tio. Novo pra alguns, velho pra outros. É isso, cachorro. Mas é isso aí. Mas aí, família, você tá ligado que eu tenho 29 agora, se você não sabia aí, mano. Olha isso daqui, ó. Você viu, né? Eu não gosto de mostrar muito, velho. Tobogão. É, parça, tobogão. E é o seguinte, parça. Você vai falar que é cabelo de mouse, cabeça de mouse aqui, ó. Parece um mouse. Você viu? É o seguinte, Raimundo. Eu recebi uma proposta, mano. Do Pimenta, mano, que é o parceiro aí, o barbershop. O cara, ele faz implante de cabelo não cirúrgico, tá ligado? E, mano, pra mim foi uma parada muito sinistra, mano, porque... Não é pra rir, calma, não é pra rir, né? Você não tá... Não, não, eu tô contando minha história de vida agora, velho. Por favor, velho, respeite meu momento, velho, que eu não tô contando minha história de vida pra você agora. Respeite meu momento, velho. Não, continua, agora é sério, vai. É assim, quebrado. Implante do cabelo não cirúrgico. Minha história de vida, mano. Meu pai é careca, meu pai parece pinguim do Batman, tá ligado, mano? Mano... Só tem cabelo aqui dos lados e tem aqui em cima. E eu sou igual. Aqui, ó. Vou mostrar pra vocês, ó. Nossa. Mano. E eu... Nossa. O NP. Nossa. E, mano, foi um processo muito difícil na minha caminhada, assim, velho. De aceitação, né, mano? Porque autoestima é o... Vai... faz tempo que você não tem, cabelo? Uns 9 anos já. E eu superei já. Desde os 20. Desde os 20. Desde os 20. Parça, eu não... Desculpa. Parça, não. Calma, parça. Calma. E, velho, de verdade, mano, a minha história de vida é a seguinte, cara. Eu sempre soube que eu ia ser careca, tá ligado, mano? E quando realmente o cabelo caiu, eu fiquei mó mal. E quando eu me superei, mano, quando eu falei, mano, eu tô feliz comigo mesmo, cara, eu sou bonito, tá ligado? Assim, chega um cara, você quer cabelo? Aí tá tirando. Aí tá tirando, né, velho? Mas, galera, vocês querem ver o tio Bob com cabelo, mano? Eu quero, não. Depois da história de você tem que ter cabelo, velho. Um moicano assim, ó, bem bagunçado. Pensou, mano, aqui, meu Deus do céu, velho. Família, se vocês querem ver o tio Bob com cabelo, tá aberta a campanha Bob com cabelo. Hashtag Bob com cabelo. Firmeza, eu quero ver, mano? Eu quero ver, é baixo assinado pra colocar uma lagoa no bairro. Lagoa. Gratidão, moleque. É, tamo junto. Um prazer mesmo, da hora essa energia da galera aí também, ó. Fazer o bagulho na naturalidade sempre é bom. Pessoas reais, tamo junto, siga a Batalha da Aldeia e vamos batalhar lá, que o bagulho lá tá perigoso agora, hein? Já tá convidado, mano. Em breve aí, Hilo vai participar de um duelo na BDA aí, tá ligado? Ele deixa topou, vir, deixa vir. Então vai, porra. Tem!